Autoriza a bola rolando, começa e na Globo você acompanha todos os detalhes. Bota para correr e se manda, vem pela meia esquerda, tentou o passe. Pela beirada do campo. Se movimenta. De novo, à medida em que os gols forem acontecendo, a bolinha vai pintando aí na tela da Globo. Todos os jogos com bola rolando. Toca curtinho. Muita troca de posições entre eles ali. Ficou com ela. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Vai vencendo. Tem a vantagem no placar e vai se fechar. Vai se mandando para o campo de ataque. E tome levantamento. É, tem dia que a fase está estranha, né? Tentou botar em profundidade. Lucas Vasquez. Entre dois. Girou bonito. Vai se mandando, protege, traz para a perna esquerda, dois na marcação sempre. Tira mais uma. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tira mais uma. Pela beirada do campo. E vai sair jogando. Linda a defesa. O escanteio para a perna esquerda. Arruma o escanteio. Agora na cobrança curtinha. Tira mais uma. Troca passes, valorizando a posse de bola. Real Madrid tenta emplacar uma saída de velocidade. Tira mais uma. Bateu pro gol. Tira mais uma. Ele toca de cabeça. Toca curtinho. Olha ele com a bola. Esperando o cruzamento. Trabalha mais atrás. Não é um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Bateu pro gol. Fez a defesa. Traz para o pé direito. Preferiu servir atrás. Bota para correr e se manda. Vem pela meia esquerda. Tentou o passe. Vai levando. Segue insistindo. Chegou botando a sola lá. Ó. Vem outra vez pela esquerda. Real Madrid. Tenta o cruzamento, ela foi desviada. Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. Cobrança de escanteio. Tira mais uma. Bateu pro gol. Calma. Isto é impressionante.
Chute. Tentou passe longo. 30 minutos. Segue insistindo. Aí tenta o passe mais à frente. Ficou com ela. Carregou. Falta nele. Chama atenção ali. Dá uma enquadrada na rapaziada. Vai lá para a cobrança de falta. Já cobrou. Tocou mesmo consciente. Passou que passou destriscando. Real Madrid. Não é um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Se movimenta. Toca curtinho. Troca passes, valorizando a posse de bola. Pé direito, faz o levantamento. E deu um voleio. É, tem dia que a fase tá estranha, né? Era o risco de fazer com a linha de impedimento. Porque se um bobear, você deixa o jogador cara a cara com o teu goleiro. Toni Kroos. Olha ele com a bola. Tentou o cruzamento. Fez a defesa. Mostrando que gosta do jogo ofensivo. Vai lá fazer a cobrança do lateral. Fez a falta. Prefere a cobrança mais curtinha. Bateu pro gol! Que imagem, hein? Na Globo é assim. Todos os lances para você. Parece fácil, né, pro repórter cinematográfico ali captar essa imagem. Primeiro tem que entender muito do jogo, né? Tem que ter a sensibilidade do jogo. Os craques do timaço da Globo que fazem essa transmissão para você. Troca passes, valorizando a posse de bola. Olha ele com a bola. Mandou seguir a arbitragem. Momento em que apita. Fim de papo no primeiro tempo. A gente está aqui acompanhando todos os lances. Melhores momentos do primeiro tempo. Luca. Bola rolando no segundo tempo. Pela direita do seu televisor. Real Madrid, do lado esquerdo do seu televisor. Ergueu a cabeça, procurou opção. Vai pra bola. Fez a falta. Para cobrança. Vem cobrança. Será que vai ser aquela jogada ensaiada? E tome levantamento. Palma! Isto é impressionante. Espetacular o goleiro. Tô achando que a bola pode ter batido em mais de um. Escanteio do lá pela direita. Ele toca de cabeça. Se aproxima ali. Pediu pro juiz parar o jogo. Ele não parou, não. Jogo que segue. Olha ele com a bola. Bateu pro gol. Modric. Ele tem essa característica, ele troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. O cara está numa ponta, faz corta para o meio, ele ocupa outro espaço. Ele está sempre muito esperto, porque é um técnico chama de jogador tático. Bateu pro gol!
pé esquerdo, não saiu legal o chute. Vai mexer. Essa era um pouquinho mais difícil para direcionar ela para o gol. Toca curtinho. Tô mostrando que gosta do jogo ofensivo. Aí tenta o passe mais à frente. Aí tenta o passe mais à frente. Segue insistindo. Quem sabe um gol agora. Não concordou não. Tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Tá querendo o quê? Deu um cartão pra... Pra dar uma segurada, né? Importante, ele foi a presença física, agora tá chamando os jogadores pra conversar, pra não perder o controle do jogo. Ele tá atuando bem até agora, né? Tentou sair jogando bem pelo meio. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Grande jogo, fantástico. É, era aquilo que a gente esperava mesmo na atualidade. Era isso aí. Vai vencendo, ampliou a vantagem. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Se lá vai de novo, perna esquerda pode clarear para o chute. Já tirou de lá. Tenta fazer o giro, cruzamento, tocou de cabeça, gol! Não há, não resta outra alternativa nos minutos finais, a não ser partir com tudo, mesmo tendo que se expor. Bota para correr e se manda, vem pela meia esquerda, tentou o passe. Troca passes, valorizando a posse de bola. É um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Na cobrança. Não conseguiu para valer um contra-ataque efetivo. Aí tenta o passe mais à frente. Vinícius dominou tanto o jogo, foi tão intensa. É difícil manter fisicamente esse foco, não. Por mais 25, por mais, sei lá, 30 minutos no máximo. Passe errado. Aí tenta o passe mais à frente. Real Madrid, que beleza de toque. 29 minutos do segundo tempo. Pela beirada do campo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Está dizendo que não fez a falta. Se sai trocando passes. Vai dominando. Vai lá para a cobrança do lateral. É muito forte fisicamente. A altura média do time é 1,86m. Olha, domingo no Esporte Espetacular, nós vamos ter um balanço dessa reta final do Brasileirão. E a gente convida você a participar. Mande sua opinião ou pergunta para o Caio Ribeiro com a hashtag Brasileirão no EE. Quem será que vai ser o artilheiro do campeonato? E o campeão é domingo. É no Esporte Espetacular. Aí tenta o passe mais à frente. Modric. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Golfe. Não é só um carro. É o Golfe. No seu estilo, conduzindo.
Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Real Madrid. Já recupera a posse de bola. Modric está dizendo que não fez a falta. Na cobrança. Toni Kroos. E a bola em profundidade. Que beleza de toque. Apita o árbitro. Dois gigantes. O abraço de dois que simbolizam uma defesa que fez de tudo. Teve 66% de posse de bola. Futebol, às vezes, dizima as estatísticas. Bom, você viu que todos os resultados são definitivos, né?